Good morning. So today we left Porto at around 8. We're now in Santo Tirso, and today what we're gonna do, it's gonna be a really long day and a really good day. We're gonna ride from Santo Tirso until Valongo. We're gonna meet up with some people. Afterwards, we're gonna ride through Lagares and then come back to Santo Tirso again. And today we're gonna ride the three of us until Valongo. Factory. Quer dizer, por aqui, vemos? Eu vou lá e já volto. Onde é que é? Vem! Portugal!
É melhor pela direita. Oi. Olha, pronto, está marcado. Faz de pé. De pé. É, não é? Tá bom. É? Tá bom. Tu mais para a fim disso. Ah pá, não estou para isto. Estou mais a ver. Well, made it. Estou à frente ou vou? Vai. Vai tirar atrás, que assim dá para não fazer o tempo. Vai. Eu não erro. Ah, isto aqui é... O que me parece melhor é pela esquerda. É pela esquerda do tronco, sim. Olha, Pedro, uma cena que muda completamente é se tu andares tipo, sempre com um dos pés apoiados no patinho. Pô, tu gostaste dessa técnica? Opa, faz maravilhas, moço. Eu quando penso que aquela merda não pode te ajudar mais, de cada vez, tipo, tu achas, já vá, estou fodido aqui, tu fazes isso e sais do sítio. É ridículo. Eu se não achasse que aquela merda não ajudasse, tipo, quase sempre, não estava sempre a dizer. Tipo, mas faz, acredita. Pois.
Não, eu tenho, há bocado tentei experimentar, só que depois é a cena do equilíbrio. Se me estou com um pé, depois... Claro, claro, essa é a parte difícil, mas quando tu consegues, reparas que de repente a moto tipo, ganha tração e sai do sítio, é tipo ridículo. Espera só um bocadinho, deixa eu ver o travão. Não, é que eu acho que ficamos sem travão, porque isto aqui não dá travão o caralho. Mas isso pode ser tipo, mesmo esta pedra não agarra um caralho. Não é isso, eu estava a travar e estava a rolar, não estava a escorregar. Posso até ficar sem fluido. Não, isso não fica, não fica, a não ser que haja fuga, não fica sem fluido. Olha, faz o seguinte, balanças um bocadinho para trás e... Op. Mas é por isso que eu aqui estava. É por isso que eu aqui estava! É, não é? Sim, não ficaste sem moto. Olha, ensina-me agora a segunda parte. Igualmente. Não guardo nem eu sei. Ó, então vamos lá. Vamos todos aprender. Fica bem toda a tarde. Fica bem toda a tarde. Não, vamos falar um pouco. Não pá, vamos tentar pelo menos. É só para ter a parte de vir. Complicar a minha vida para nada. Mega save! Da puta. Quase. Vai abrir. Ah, filha da puta. Foi só por chegou por toda a minha volta. Obrigado.
filha da puta. Pá, nem a puta das botas agarram na pedra. Sei, está a ferver! Ai, puta dos meus tomates, caralho! Partiu o apoio da Marcela. Esse suporte partiu foi? Só por causa de um suporte partido que segura o travão, que é simplesmente o que agarra a tua vida. Em que sem ele morres. So, normally shit happens, and this time the brake support from Pedro was broken. But sorted out. This is what the eucalyptus does to someone. Ou é voltar a subir, ou é ir por aqui, mas eu não sei, isto aqui tem um riachozinho, não sei para onde é que isto vai dar.
Quase. E o rio é para descer ou para subir? Tem os dois, desce para lá, sobe para cá. É tipo extremamente plano, tipo é um desnível muito pequeno. Está bem.